Professor Iago, como vocês estão? Vocês estão bem? Estão gostando do curso? É lógico que vocês estão. O curso é ótimo, o curso é demais. Ok, vocês são os alunos de comunicação menos comunicativos da história. Mas tudo bem, não interessa. Vamos para a aula agora. Nós iremos falar sobre interatividade. Vocês já ouviram falar do jogo chamado Heavy Rain? Cara, eu detesto essa aula. Ah, por quê? O Iago é um ótimo professor, eu adoro a aula dele. Só fala isso que ele não vai brigar de mim dele, né? Talvez. Mas vocês têm que admitir que a aula dele é interessante. Pra ti não, né? Nem pra mim. Eu fui fazer cinema e fico falando sobre joguinhos. Porra, gente, vocês resolvem ser comunicativos bem agora, no meio da explicação. Poxa, assim não dá, vamos colaborar, né? Por favor. Enfim, prosseguindo com a aula. Vai. Quer saber? Eu vou matar essa merda, alguém quer comigo? Não. Não. Ah, eu não ganho R$3 por isso. E não contigo, né? É, Pedro, a faculdade é cara, a gente tem que aproveitar tudo que a gente aprende aqui dentro. Tá bom, vamos mandar isso em 2015. Ok, eu não vou ficar nessa merda. Alguém anota pra mim os valores depois, tá? Não, você deixa assim. Ah, não. A narrativa pura do cinema, ela contrapõe a dos jogos, porque a do jogo é extremamente interativa. Enquanto o cinema, ele é composto de uma narrativa fechada. Uau, gente. Menos um. Mas já, olha só, bati o meu recorde. Muito bom. Enfim, a narrativa do cinema, como eu estava falando... É isso aí, alunos. Esta foi a aula da semana. Agora eu vou para casa jogar Heavy Rain e ouvir Johnny Cash. Adeus. Cara, achei muita sacanagem que o Pedro fez. O professor Iago deve ter ficado super sentido. Poxa! Ninguém se importa. Agora o que eu quero saber é a hora do intervalo. O que a gente vai fazer, hein? Como assim? O que a gente vai fazer? A gente vai fazer o que a gente faz todo dia. Sair e tomar café. Bah, a gente podia ficar na sala também. Ficar na sala? Por que a gente iria ficar na sala? O que a gente ia fazer? Ficar fazendo nada? E se a gente deixasse eles escolherem? Eles? Eles quem, guria? O que? Tu bebeu? Tu injetou? Tu fumou? O que tá passando aí na sua cabeça? Tu tá com febre? Eu sei que tá quente, mas o sol fritou o teu cérebro? Cérebro? Que cérebro? Eu pulo. Não seja malvado. O que tu acha aí? Oi? Ah, não, eu tava aqui no Face, eu tava vendo... Sabia que uma mulher engravidou de um chimpanzé? Que? Isso é impossível! Onde é que tu viu isso? Ah, aqui ó, nesse canal de Sensacionalista. Ah, Sensacionalista é o jornal mais sério da internet, né? Exato, conhece ele! Conheço!